fazer a surpresa pra ela. Vamos! A nova casa dos sonhos da Barbie, galera. Sim, e a Helena, ó, a Helena não sabe não. Que esse presente está aqui agora em casa. Ela não sabe de nada. Pessoal. Agora imagina a cara dela quando ela chegar em casa e ver. E olha, outra coisa, nós dois vamos montar a casa? Vamos, e vamos deixar prontinho pra ela brincar. E vamos fazer uma trollagem. Primeiro, a gente vai dar a caixa vazia pra ela. Boa! E quando ela falar assim, ah, vocês me trollaram, a gente aponta assim, tá aqui a casa montada. Boa! Fechado? Fechado, fechado. Galera, a Helena está no salão fazendo cabelo e nós vamos soltar um videozinho dela fazendo cabelo lá. É. Que a moça do salão mandou pra gente. Pessoal, antes de abrir, olha isso aqui. Aqui é a piscina, ó. Aqui é o escorregador que você vem daqui do quarto e já troca de roupa, já pula no escorregador e já vai na piscina. Aqui é a sala de jantar, ó. Geladeira, forno, todas as coisas. Aqui é um elevador que cabe 5 pessoas ou um cadeirante. Aqui é um banheiro, ó. Tem até uma menina escovando o dente. Aqui é um salão de festa. Aqui é um quarto, olha pessoal, aqui tem um espelho, aqui tipo closet, os colchão pra dormir, muito legal. Aqui também é um lugar pros pets, olha. Olha que bonitinho os pets. É, tem um gatinho. Tem um gatinho e um cachorrinho. Tá, então, preparado pra abrir? Preparado. One, two, three, tem que abrir igual uma mala. Tá. Um, dois, três, foi! Uau! Quanta coisa! Mano, nossa, vai tirando aí as coisas, Pedro. Tá, ó, aqui é uma janela. Isso, vai tirando aí que nós vamos, a gente vai ter acho que uma meia hora de trabalho aí, hein. É, olha aqui, e aqui também, olha o espelho. Que lindo. Ficou, pessoal. Deu um trabalho, hein? Mas conseguimos. Olha o tamanho da casa. Muito legal. A piscina tá aqui atrás do Piero, ó. Tem a Chelsea aí, né? Nós colocamos a Chelsea aqui. Ela não vem junto, mas a gente pegou da Helena. E nós vamos esperar agora, né, Piero? A Helena chegar pra mostrar pra ela. Sim. Aqui, a Helena, ela vai montar essas coisas, né? As decorações. É, a decoração a gente deixou pra Helena aqui, os pratinhos. Ó o ovinho. Ó a frigideira com ovinho de coração. Os vasos de plantas, os pets. O garfo, os talheres. Olha os garfinhos, talheres, que lindo. Shampoo. Cabide, copo. Bolo, pipoca, violão. O cachorrinho. As cadeirinhas, a mesinha. Tem mais um banquinho aqui. E nós vamos esperar, né, Pedro? A Helena chegar pra ela decorar a casinha dela. E vamos ver a reação dela, né? Vamos! Isso, então vamos se programar agora pra esperar a Helena. Bora! Bora! A Helena tá vindo. Piero. Oi. A Helena está vindo. Beleza. Fica preparado pra trollagem, tá? Tá. Vai dar certo, hein? Galera, a Helena está chegando e a gente vai trollar ela com a caixa vazia. Ali elas. Oi, meninas. Oi. Filha, teu cabelo está bonito. Obrigado, pai. Ó, é o seguinte. A gente tem uma surpresa pra você. Sim, a mãe vai ter que subir a escada tampando teus olhos.
Pode vir, tá? Tampa o olhinho. Não deixa ela ver, mãe. Piro, se prepara, se prepara. Pode vir, filhinha. Temos uma surpresa pra você. Pode ir subindo. Devagarinho. Ó. Aí. Pode tirar a mãe. Filha. Oi. A gente tem um presente pra você. Nossa, o cabelo ficou lindo, hein? Ficou bonito, né? Ó. Quando eu contar até três, eu vou sair da frente. Não olha, olha pra câmera. Eu vou contar até três e vou sair da frente pro seu presente. Tá bom. Um, dois, três. A Barbie que eu queria. A casa da Barbie, filha. A casa da Barbie. Pode pegar ali que é sua. É. Que legal. Uau. Show. Não tem nada aqui dentro, tá tão mole. Não, hã? Sério? Me trollou. O quê? Me trollou. Eu não. Piero. Ninguém trollou você. Você falou que tinha comprado pra ela a casa da Barbie, Piero. Helena, só vem. Tadinha. Não fica triste, filha. Pra você! O quê? Uau, uma casa! Nós montamos pra você. Montada? É. Que legal. É do tamanho da Helena a casa. É do tamanho. Só um pouquinho maior. Olha que lindo, filha. Ó, aqui a gente deixou todos os acessórios da casa pra você decorar. Obrigado, pai. Gostou? Amei. Olha que lindo. Vamos começar então, né, Helena? Bora. Pronta pra decorar? Sim. Nossa, o cabelo ficou bonito, hein? Tá toda bonitona. Minha filha tá emocionada. Esse ovo é um ovinho de coração. Então, gente, vamos decorar a casa. Olha, já começamos com a piscina. É a piscina, eu vou deixar aqui, ó. O escorregador. Olha que lindo. Ó, aí a Chelsea vai aqui, ó. Yupi! Aí tem aqui a piscininha de pets. Olha que fofinho. Que fofinho. Esse gatinho. Cuidado pra não se afogar aí, gatinho. Tá faltando água nessa piscina, né, filha? É. Espera aí que eu vou pegar água. Quer que eu coloque? Isso. Primeiro na piscina grande. É, piscina de criança, de adulto. Vamos tirar a boneca aqui. Foi. Oh. Uhul. Piscininha. Uma piscina não pode faltar água, né, filha? Toda piscina. Ei, filha, não tem umas boias pra piscina? Claro que tem. Tem essas aqui, ó. De coraçãozinho. Olha. Tem outra boia. Que é de... Qual que é o mesmo da fruta? É só abacaxizinho, né? É. Lindo. Essa aqui já falou assim: oi, eu já estou com a roupa de banho. De piscina? De piscina, é. Aí ela vai de escorregador, coloca pra ele. Ah, tá, escorrega ela. Preparar? Já! Ui! Ai, vou molhar todo meu cabelo. Vai, que piscina. Relaxa. Fica aí de boa. Olha que coisa mais fofa, gente, esse sofá. Olha que lindo. Que lindo. Rosinha de Barbie. Agora vamos colocar aqui. Nossa, essa sala tá bonita, hein? É, tá bem linda mesmo. Agora as florzinhas e aqui o vasinho. Ó, vamos colocar um aqui, outro aqui e a plantinha, que linda. Tomara que ela cresça bastante. Tem que botar água nas plantinhas pra crescer, né? É. Eu amo chamar o jardineiro. Ah, é boa. Agora, a mesa. Ou a mesa? Nossa, a mesa é bonita. Ela tem uns desenhos. Parece uns limãozinhos. Não sei se dá pra pegar a imagem boa. Dá. Ó, a cadeira. Olha as cadeirinhas. Tem duas cadeiras. E aonde vai essas mesinhas? Essa mesinha? Aqui, ó. Como é que eu... Opa!
Opa, caiu. Vamos tirar um pouquinho? É melhor. Vamos tirar pra aparecer mais. Isso. Aí, ó, essa cadeira. Nossa, essa cozinha tá linda, hein? E outra cadeira aqui. Então, vamos colocar a poltrona. Opa. Florzinha, volta pro seu lugar. Ó, ela vai estar aqui, do lado do sofá, essa poltrona. E eu também quero mostrar uma coisa, que aqui da TV tem a TV e a lareira. E aqui atrás são as caminhas do pet. Olha que fofinha. Que fofo. Tem até um aquário de peixes. É, cuidado pro gato não comer, né? Verdade. Aquele pulo arranha todos os peixinhos. Olha que linda. Lindo. Olha, daí, ficou mesmo. A mesa ficou bonita. A geladeira só tem coisas gostosas. Fogãozinho. É. Olha o tapetinho, que fofo. Ó, o cachorrinho. Isso, ali tá os pets. Bora colocar o cachorrinho aqui. Vamos pro segundo andar, que é o quarto. O quarto, Helena? É. Aí se vir uma amiguinha, a gente pode colocar aqui. Ó, o cobertor. Ah, essa caminha eu vou mostrar aqui, ó. A caminha fica ali, ó. Se vir a amiguinha, como é que faz? A gente abre aqui. Aí. Cobertorzinho. Cobertor pra não passar frio. É. Tem uma bicama embaixo também, né? Se vir outra amiguinha, se vir duas amigas. Puxa a caminha. Ó. Aí a gente deixa assim. Nossa. Aí se outra passar frio, ela pode ir pensar. Olha que espelho bonito. Eu tô vendo a Helena lá no espelho. Ó, aqui são os negocinhos aqui. Os cabides. É, os cabides. Deixa eu ver um cabide. Eu vou te mostrar. Olha, gente, cabide, que lindo. Tem até a Barbie ali, ó. Aí coloca. Vamos colocar aí. Aqui. Opa, meu Deus. Aí. Ou pode colocar aqui também. Ah, é, pode colocar no outro. Vou ajudar você aqui. Eu vou colocar um aqui. Tá. O que mais que tem pro quarto? Isso aqui, filha. Sem a roupa dela. Ah, tá. Vamos deixar aqui no... Lá da piscina. É, tá. Vamos deixar aqui. Aí... O que mais que tem, filha? O lustre. O lustre. Ó. Aê! Aê! Tá ficando um quarto muito lindo, hein? E também tem o violino, que é da Chelsea. Pelo tamanho, né? Acho que é um violão, né, filha? É, um violão. Isso. Lindo ficou esse quarto. E aqui elas podem ficar embaladinhas, né? É, aí elas ficam assim, olhando. Nossa. Vamos pro banheiro. Banheiro agora, vamos ver esse banheiro. Ó, o banheiro. O que que nós temos pro banheiro? A toalha, que é pra secar a mão. Mentira que tem, dá pra dar descarga no banheiro? Tem. No vaso? Ó. Nossa, que legal. Ó, aí tem as escovas de dentes. Olha as escovas de dente. Olha a escovinha de dente. Tem mais uma coisa. Acho que dá pra pôr aqui na prateleirinha. É. Que é a pia. A torneira? É, a torneira aqui da pia. Aí, tá ficando bonito. Olha aí. Depois eu pego, eu coloco a toalha. E o chuveiro? O chuveiro é aqui, ó. Vamos abrir. Nossa, o chuveirinho vem longe, ó. Aí tem mania de colocar, aperta aqui, ó. Aí sai, vai no banheiro. Que legal. Muito legal, hein? Tem esse creme, que a gente coloca aqui. Cremezinho. Tem esse outro creme, que é de colocar. Acho que esse é o shampoo, né? É. Vamos colocar aqui. Cadê? Bonito. Aí a gente vai pegar esse copinho. Aí a gente deixa aqui as... Ah, deixa as escovas de dente. É, pra não sujar, tem nada de deixar aí. Aí pode dar uma sujeira. Muito legal. Vamos colocar. É, colocamos. Show, banheirinho pronto. Deixa eu mais apertar o botãozinho aqui. Nossa, que legal. Dá descarga de novo. Tapete pra não sujar e molhar, né? Ah, é. Pra não molhar, aí a gente já pode secar o pé. Muito bem, o banheirinho está pronto e o quarto também. É, vamos para o terceiro andar, que aqui tem festa. O terceiro andar é das festas? Aham, olha aí. Oh, da DJ.
Tem. Vamos colocar lustre. Porque à noite vai ter uma festona aí. Nossa. Eu queria descobrir uma coisa, sabe por quê? Ah. Eu vou pegar ela. Aí o que acontece que se ela pisar aqui? Se ela pisar nesse botão? É. Vamos ver. Vamos ver. Olha, começou a festa. Menina, você é muito pequena, chama sua mãe. É, a minha mãe, ela foi trabalhar. Nossa. É, aí começa a festa. E olha a... aqui, o vou apertar mais uma vez. Tem várias músicas também. Agora vamos pro churrasco. Churrasco? Tem churrasco. Eu não acredito. Eu adoro churrasco. Olha, aqui tem o gramadinho, pessoal. Gramadinho. E aqui fazem churrasco. A Jess vai fazer um churrasco. Você é muito pequena, vai eu. Tem que chamar a sua mãe. É, a mãe depois já. E aqui, galera, quando virar aqui, ó, é pra fazer alguma festinha, ó. É. Aniversário, doces. Uma festinha de aniversário aí. E também, né, filha? Ó, segura um pouquinho aqui. Se pegar a piscina, pode colocar aqui. E daí elas fazem, tem balada com piscina. E com churrasco. E aqui coloca os copinhos, ó. Os copinhos. Aí aqui as comidinhas, os espetinhos. Tem espetinho. Pizza. Nossa, que da hora. Ela vai tomar um suquinho agora. Tá muito bom esse suquinho de ovo. Que delícia. Ela está muito feliz com a casa nova. É. Agora vamos colocar os alimentos, porque essa casa precisa. Ah, verdade, né? Vamos começar a abrir a geladeira. Tem algumas coisinhas lá. Tem várias coisas deliciosas, hein? É, vamos colocar leite. Olha a caixinha de leite, que lindo. Tem uma vaquinha. É. Põe lá. Também aqui. Tem, olha o bolo. Bolo. Que delícia esse bolo. Bandeja com ovos. Bandeja com ovos. Esse aqui é uma tortinha. Não, esse não, vai do fogão. É, não é cupcake? Parece, né? É, então vamos deixar ali. O fogão. O fogão faz barulhinho? Claro. Ó. Oh. Oh. Ai, depois de queimar minha mão. Tá pronto. É. Isso aí, o que, que é? Pipoca. Nossa. É, a gente pode usar pra fazer um filme ali. É, assistindo um filme, comendo uma pipoquinha. É. Tem pratinho. Ó, gente, tem pratinho. Eu vou deixar aqui da mesa a pipoca. Os talheres. Olha os talheres, garfo. Tem essas bolachinhas. Bolachinha. Frigideira. Frigideira com ovos. Ovos de? Corações. Coração. Ó. Tem confeita. Que legal. E vamos deixar ali. Opa! Ah. Vai perder o ovo. Cuidado pra não perder. E agora, ó, gente, tem mais copinho aqui, ó. É, tem mais copinho. Esses copos pode colocar aqui. Aí a gente deixa aí. Pá, quando a tia chegar, ela vem comer. É, pra uma galerinha. Aí também tem... Tem aqui a caminha do pet. E sabe mais de alguma coisa? Tem a ração. Ração? Nossa, é verdade. É pacote de ração. É. Tem o escorregador aqui. Aqui, ó. Olha a carinha do gatinho. Não! Eu gosto de água. Aí ele pode brincar com o negócio dele, que ele gosta. É. Ah, e também mais uma coisa. Tem que colocar da pia. Ah, é verdade. Tá faltando torneira naquela pia. Não é chamada de pia. Porque falta água. E agora a Helena vai mostrar o mais interessante. Vamos ver o mais interessante, que são os botões. Que botões, filha? Aqueles ali? Aham. Uhum. Ó, a música de dia. Nossa. Quando tá amanhecendo o dia. É, de noite. Pra dormir.
Ô, oh, barulho do grilo. É, vou dormir, tem um belo sonho. E você, Chelsea, então vai dormir. Opa. Vai dormir. Ela vai dormir. E? Tem mais algumas. Tem as luzes. Luzes. Ó, olha, tem luz ali. Fica azul, clarinho, verde. Ó, os coloridos. Vermelho, rosa, azul, verde. Eu amarelo. Adorei essa aqui, ó. Essa? É. E essa aqui? Pera aí, essa aqui. Nossa, ela fica toda linda. E tem música também? Tem. Vamos ver as músicas. Uhul! Essa aqui acho que é com violino, né? Violão. A música tá animada. Acorda, menina! Acordei! Vamos dançar! Uhul! Que show, hein? Ó, gente, dessa casa a gente pode se aproveitar, andar em volta dela, tirar várias fotos dela. É, ela é 360, né, filha? Aham. Olha aqui a janela. Que lindo. Olha aqui a sacada, ó. Tem a prancha de surf. Gente, eu acho que vocês vão ficar muito legal. Quer dizer, muito feliz quando ganharam. É, ela é muito linda. É. Dá pra tirar várias fotos. É muito legal de brincar, eu acho. Né? Aqui é dos pets. Aqui, em volta. É linda ela. E essa foi a casa de Barbie, a da casa dos sonhos. Que eu queria muito! Então esse foi o vídeo hoje, né, galera? E aí foi bem legal, mostrando essa casa linda. Tu gostou de ganhar, filha? Amei. O Piero deu uma saidinha, galera. E a gente vai terminar o vídeo sem ele. Mas olha que foi o Piero que deu a ideia de comprar, sabia? Ai, obrigado. É, né? Então é isso. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal. Inscreva no canal, ative o sininho. Se inscreva no seu canal, Helena Start. É, Helena Start. Que vai ter vários vídeos agora, a gente pode até fazer uns vídeos de umas historinhas, né, com a tua casinha. Várias brincadeiras divertidas. E essa menina aqui que não sai daqui? Ai, ai. Nossa, olha o cabelo dela. Será que estragou minha progressiva? Estragou a progressiva. Ai, não. Meu Deus. Então é isso, tchau. É, tchau. Deixa o like, se inscreva no canal, tchau. Tchau.